Alô pessoal, aqui quem fala é o Adilson Souza, tudo bem com vocês? Bom dia para todos vocês. Pessoal, eu quero falar sobre um assunto que está uma polêmica por aí, né? Falando do nosso amigo Sérgio Reis. O Sérgio Reis é gente nossa, o Sérgio Reis é gente boa, é gente de respeito, é um brasileiro, né, que nunca deu prejuízo aos cofres públicos, é um brasileiro excelente, uma pessoa do bem. Não vamos trocar o bem pelo mal, pessoal. Não vamos trocar o ruim pelo bom. As pessoas que é do bem, nós temos que ter respeito. Respeite, né? O nosso amigo Sérgio Reis fez tanto pelas músicas sertanejas, fez tanto aí pelas TV aí, né? Tantas emissoras que trabalhou fazendo as novelas, né? As novelas bonitas, Pantanal e outras coisas e outras, né? Nos deu tanta alegria, e de repente o pessoal vira contra uma pessoa do bem. Não vamos tratar o bem pelo mal, tá bom, pessoal? Fica a dica, um grande abraço a todos vocês, que Deus abençoe. Sérgio, um grande abraço para você, que Deus te abençoe. Perseguir nosso amigo Armando Batista também. São gente do bem, são gente do bem, são gente da paz. Tá bom, pessoal? Um grande abraço a todos vocês, que a paz de Deus esteja presente com todos. Um grande abraço do amigão Adilson. Valeu, pessoal. Valeu.